Acabei de tocar aqui um reggae que começa com uma batida bastante simples e ao longo da música ela vai crescendo, crescendo até o clímax no final. O reggae é um ritmo bastante simples, mas que também tem as suas complexidades e muitas variações. Mas eu vou mostrar aqui agora a batida mais simbólica do reggae, que é o One Drop. Eu vou mostrar três exemplos aqui clássicos dessa batida que simboliza o reggae. O reggae é um ritmo que evoluiu de outros ritmos caribenhos, como o mento e o calypso, até chegar ao seu formato mais conhecido com Bob Marley, nos anos 70. O baterista que tocava com Bob Marley chamava-se Carlton Barrett. Foi ele quem escreveu o beabá da bateria do reggae. As formas mais primitivas do reggae foram o ska e o rocksteady, durante os anos 60, que depois foram reciclados pela New Wave dos anos 80 na Inglaterra. É muito importante a gente saber contar no reggae, já que o tempo forte sempre é no 3, no compasso 4x4, principalmente na batida One Drop. Então seria mais ou menos isso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O reggae tem um papel importante na música moderna, tanto pelo seu experimentalismo, como pelo seu caráter rítmico. Um outro grande nome é o baterista Sly Dunbar, que escreveu um novo capítulo na história do reggae, tornando conhecidas novas tendências como o dub, o dancehall e o raga.
O baixo é um instrumento parceiro da bateria. E juntos, o baixista e o baterista são responsáveis pela seção rítmica, a chamada cozinha, que dá o suporte rítmico e harmônico na música. O reggae, o funk e o jazz são tipos de música onde o baixo e a bateria têm um papel destacado. Eu vou mostrar agora o mesmo tema com várias batidas diferentes de vários estilos de reggae. Primeiramente, mais algumas variações do One Drop. Agora, um funk reggae. O próximo é um dancehall raga. Finalmente, uma batida ska rocker. O tipo de pegada, ou grip, que é a forma correta de segurar as baquetas para poder tocar, é muito importante. Na pegada combinada, as baquetas devem funcionar como se fossem prolongamentos dos braços. No meu caso, eu vario bastante entre a pegada combinada e a pegada clássica. Isso porque eu estou sempre mudando de posição para tocar no aro da caixa. Quando eu toco durante muito tempo, eu alterno a pegada da mão esquerda, diminuindo um pouco o cansaço. Existem muitos tipos de baquetas, que variam em comprimento, peso, calibre, tipo de perfil e formato da ponta. O ideal é começar usando um modelo médio do tipo 5A ou 5B, até sentir a necessidade de um modelo mais leve ou mais pesado. Assim como muitos outros bateristas, eu costumo usar a baqueta da mão esquerda ao contrário,
para dar um pouco mais de peso ao golpe. O próximo tema é um reggae, mas que tem elementos que lembram alguns ritmos brasileiros, como o baião e o maracatu. Esse tema tem na introdução e no final uma referência à batida clássica do maracatu, empregando os tambores mais graves e a levada da caixa. Na parte do meio a gente tem uma levada que parece muito com um baião, apesar de ser uma levada de dancehall. No primeiro disco dos Paralamas, gravado em 83, já começávamos a explorar o reggae. Mas foi no verão de 84, quando tocamos na abertura dos shows de Jimmy Cliff, que tivemos um contato mais próximo e muito enriquecedor com o ritmo e com grandes músicos jamaicanos. Além de uma forte influência, o reggae sempre despertou a nossa curiosidade pela sua semelhança com alguns ritmos brasileiros, e nos ajudou a conhecer outros ritmos. Agora eu vou exemplificar algumas viradas e acentos, principalmente de caixa e prato, característicos do reggae, baseados em alguns rudimentos como toque simples, rufos e flange.
reggae nos levou naturalmente a ouvir música africana e a descobrir suas semelhanças com o Brasil. O próximo tema é uma viagem entre África e Bahia. Bem, nesse tema a gente tem uma levada tradicional afro, que é basicamente contratempo e bumbo, e é mais ou menos assim. Vou fazer mais uma vez, um pouco mais rápido e com o quarto tempo na caixa. Então. Essa é a levada afro mais elementar. Eu vou falar agora de um ritmo caribenho que também se originou de ritmos africanos e eu usei nesse tema, que se chama soca e se toca assim. Outra batida que eu usei nesse tema foi o tribal, que nada mais é do que a alternância entre os tambores fazendo uma frase que vai se repetindo. Quando gravamos o álbum Selvagem, em 86, começamos a usar mais explicitamente elementos rítmicos brasileiros, como o coco, o baião e até mesmo o samba. Mais uma vez, encontramos terrenos comuns entre a música africana e a brasileira, principalmente na Bahia. Ao longo desses anos, muita gente tem me perguntado sobre as batidas das músicas dos Paralamas. Então vou aproveitar aqui agora e mostrar algumas delas. Primeiro, uma das mais conhecidas, Óculos. Bem, como se vê é muito simples, eu uso a mão esquerda no aro e a mão direita marcando o tempo na caixa e o bumbo no primeiro tempo do compasso. Depois eu faço uma chamada com os tontons pequenos. O resto da música é basicamente dividido em duas partes, onde eu uso um reggae reto, como o que a gente já viu aqui, e uma segunda parte no refrão mais rock and roll.
Outra batida que me perguntam muito é de Perplexo, que é assim. Esse é um exemplo típico de mistura de ritmos Brasil-Jamaica, onde a gente pode identificar alguma coisa de maxixe ou baião, junto com uma levada de dancehall. Mais uma vez eu estou usando as duas mãos na caixa, marco o tempo pisado no contratempo e tem dois desenhos de bumbo diferentes aqui. Meu Erro é uma música do nosso repertório que ao vivo tem uma versão mais energética, onde eu adicionei um tribal no início e no meio antes do solo de percussão. Assim. Essa música é um ótimo exemplo do efeito que se obtém com o contratempo aberto numa das partes, dando uma sonoridade mais espalhada, e numa segunda parte com o contratempo fechado, dando um clima mais contido. A levada de surdo, que é tradicional do rock and roll, não passa de uma variação da clave de salsa cubana, assim. Da mesma forma, Carro Velho é uma música que ao vivo fica bem mais pesada, com uma batida tipo samba duro, marcada no surdo. Além disso, no final eu adicionei uma batida tipo Olodum, dividida no kit. Já faz algum tempo que eu comecei a usar no meu kit um pedal duplo, o que me levou à necessidade de usar um segundo contratempo e assim liberar o pé esquerdo. Um bom exemplo disso é a batida de Dois Margaritas. O uso do contratempo extra oferece novas possibilidades. Por exemplo, uma levada simultânea com ele fechado, como é o caso de Não Me Estrague o Dia. Um outro bom exemplo de condução simultânea é o especial do meio e do final de Uma Brasileira, só que dessa vez eu uso a cúpula do Hyde.
Quando o assunto é rock, no meu ponto de vista, a guitarra e a bateria são os instrumentos de maior destaque. Eu comecei a querer tocar desde pequeno, quando eu ouvia os discos dos meus irmãos mais velhos. Felizmente, eles ouviam o melhor rock dos anos 60, e principalmente Beatles, muito Beatles. Por isso, Ringo Starr é uma das minhas principais influências. Depois, o meu interesse pelo instrumento foi crescendo, e eu comecei a ouvir outros bateristas. Mitch Mitchell, do Jimi Hendrix Experience, o grande Ginger Baker, do Cream, o inigualável John Bonham, do Led Zeppelin, Keith Moon, do The Who. Bom, eu cresci ouvindo rock and roll. No final dos anos 70, eu descobri Stuart Copeland e o Police. Aí, alguma coisa aconteceu. Certamente, Copeland foi o baterista que mais me influenciou, tanto conceitualmente como na maneira de tocar. Nunca vou esquecer como foi a primeira vez que eu vi o Police na televisão. Daquele momento em diante, eu descobri que o meu negócio mesmo era tocar bateria. Pouco depois, conheci o Bee e o Herbert, e foi aí que eu comecei a tocar mais sério. Tudo o que eu aprendi até aqui foi resultado da nossa experiência de banda, no palco e no estúdio. Isso me fez pensar em algumas dicas para quem está começando a tocar agora. Eu descobri que não existem atalhos para se aprender a tocar. Isso leva tempo. Tudo vai depender da sua empolgação e do seu empenho. Ter aulas sobre a técnica do instrumento e aprender pelo menos algumas noções básicas de música certamente ajudarão. É preciso praticar, se possível, todos os dias. Dessa forma, você poderá encontrar o equilíbrio entre a seriedade do estudo e a descontração de quem quer apenas se divertir tocando. Encontre pessoas para tocar com você. A música tem um grande poder de agregação social. Não vai adiantar nada ficar tocando sozinho, fechado no quarto. Divida experiências e gostos comuns com outras pessoas que já toquem ou estejam aprendendo a tocar algum instrumento. Saber ouvir música e observar alguém tocando é sempre uma boa lição. Eu procuro ouvir vários gêneros musicais, sem preconceitos. Isso aumenta os horizontes e a bagagem de todo bom músico e pode trazer novas ideias para a forma de se utilizar um instrumento. O importante é sempre aprender alguma coisa nova ao ver alguém tocar. Existem muitas maneiras de se avaliar um bom baterista. Uma delas é a segurança que ele passa aos outros músicos. A maior qualidade de um bom baterista é tocar com solidez. A melhor maneira de conseguir isso é praticar em várias velocidades. Bem devagar no início e só depois com andamentos mais rápidos. Um dos primeiros bateristas brasileiros que eu me lembro de ter visto foi o Rubinho, nas apresentações do Zimbo Trio na TV há muito tempo. Lembro também do Milton Banana, que tocava com o pessoal da Bossa Nova, e do grande Robertinho Silva.
Só muito mais tarde eu vim a conhecer o pessoal do rock da minha geração. A bateria é um instrumento que impõe algumas dificuldades, como espaço para tocar, transporte, reclamações dos vizinhos. Havia também um certo preconceito em relação ao instrumento e ao baterista. Mas hoje as coisas mudaram e a bateria já é um instrumento mais popular e o baterista mais respeitado. Talvez leve algum tempo até que você possa ter a bateria dos seus sonhos. Enquanto isso, procure fazer o melhor possível com a bateria que você já tem. A bateria é formada por várias partes diferentes, tambores e pratos, estantes e pedais. Mas o objetivo é fazer tudo isso soar como um todo. Um tambor não é diferente de um piano ou de um violão. Precisa ser afinado para soar bem. Eu afino a minha bateria com as peles bem esticadas, mas procurando fazer uma escala de sons do mais agudo ao mais grave no kit, inclusive adicionando alguns sons eletrônicos. O processo e a metodologia de afinar vai depender muito do seu próprio ouvido, até que você encontre o som de sua preferência. Eu procuro uma tensão bem uniforme nas tarraxas, para que as peles não fiquem enrugadas. Eu aperto a tarraxa oposta, a última que apertei, para que o aro do tambor não fique empenado. Eu prefiro afinar a pele de resposta com uma tensão quase igual à da pele batedeira. Dessa forma, eu tenho maior controle sobre a sustentação e a profundidade do som do tambor. O abafamento é um tipo de recurso usado para controlar alguns harmônicos ou vibrações indesejáveis no tambor. Como eu gosto de ouvir os tambores soarem vivos e com muitos harmônicos, não utilizo nenhum tipo de abafamento. A exceção é o bumbo, onde eu prefiro um som genérico, mais seco. Por isso eu coloco algumas almofadas segurando a pele batedeira. É preciso ter paciência e experimentar várias tensões nas peles até encontrar o som que você quer ter na sua bateria. Os pratos são um capítulo à parte no kit. Cada um tem uma função específica: condução, assentos, efeitos. Existem muitas lendas sobre como escolher, cuidar e tocar os pratos. Mas tudo se resume em adequá-los ao tipo de música que você toca. Alto volume ou mais suave, jazz ou rock. É
É importante tratar os pratos como um instrumento normal, com muito cuidado. Geralmente, pratos mais finos, leves e menores são ideais para tocar em situações de menos volume, como estúdios e palcos pequenos. Pratos maiores, mais pesados e mais espessos são ideais para situações de maior volume, basicamente palcos grandes com música altamente amplificada. A maneira de tocar os pratos pode influir na sua durabilidade. Os golpes devem ser angulados e com a área do ombro da baqueta em movimento semicircular. De outra forma, os pratos podem amassar e rachar. A bateria é um instrumento acústico por excelência, mas raramente ouvimos uma bateria que não esteja sendo amplificada. Para isso, microfones, mesa de som e amplificadores são usados em várias situações, seja no palco ou no estúdio. Existem microfones específicos para reproduzir adequadamente o som de cada peça da bateria. Numa situação ideal, cada peça utiliza um canal da mesa de som em busca da melhor equalização possível. Equalizar significa atenuar ou acentuar as frequências e o volume de cada som captado pelos microfones, caso necessário. Bem, você não precisa virar um engenheiro de som, mas ter alguns conhecimentos mínimos sobre microfones e equalização vai ajudar bastante. Com relação aos sons eletrônicos, atualmente é comum a utilização do sampler, que é um aparelho que permite armazenar e reproduzir sons por processo digital. Esses sons são disparados por tambores eletrônicos, chamados de pads. Hoje, pads e samplers aumentam muito a gama de possibilidades de sons ao alcance dos bateristas. Bem, por enquanto é isso. Agora, para terminar, um tema bem pesado.